na ponta do Manduba. Segui um abrigo aqui. Tá difícil, não dá pra encontrar lugar nenhum, cara. O vento tá muito forte. Vou dar umas rajadas fortes aqui de noroeste. Vai que o mar é encarnado. Encarneradaço, mano. Vou usar pra fora, né? Deu pra garantir o frito aí. Sargão aí. Tá, mãe. Soca só de cabeça, ó. O resto é isso aí. Vamos lá, pá. Fui. Achei mais um pontinho abrigado aqui, ó. Ponta rasa. Tá na sargueira ali. Mas vou embora. Vem quando dá umas rajadas de vento. O vento tá comendo por fora, né? Mas ó. Vem quando dá um abrigo aqui. Guaiúba só, cara. Outros cantos aí tá ventando demais aí. Ainda. Tô sofrito aí, né? Dois sargos. Bora pra festinha da minha filha agora. Não tô nada.